povo herói com brado retumbante. Do sol da liberdade, raios longínquos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com o braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, pela prata, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, te agradeço. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, mais bela e forte, pálido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais arriba, teus risonhos lindos campos têm mais cores, nossos bosques têm mais vida. Vida no teu seio, mais amor. A tramada, toda brava, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O barulho sentas estrelado. E diga o verde louro desta flor. Mas no futuro e glória no passado. O seres da justiça clava forte. Verás que o vinho teu não pode mudar, nem tem nem quem te adora a própria morte. Terra morada, entre outras duas, que trazem a pátria amada. Os filhos deste sol és mais gentil, pátria amada, Brasil. Bom dia a todos e todas. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido o senhor secretário ad hoc, excelentíssimo deputado Neudir Sareta, para proceder à leitura da ata da última sessão. Ata da 45ª sessão ordinária da 4ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 11 de maio de 2022, às 14 horas do dia 11 de maio de 2022, nesta cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Padre Pedro Baldiceira, terceiro secretário, para proceder à leitura da ata da sessão anterior, que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Fizeram uso da palavra os senhores deputados Sargento Lima, Padre Pedro Baldiceira, Gessé Lopes e Ivan Natz. Grande expediente. Nesse horário destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Fernando Crelin, Valdir Cobalcini, Fabiano da Luz, Ivan Natz, Ricardo Alba. Ato contínuo, o senhor presidente suspendeu a sessão até às 16 horas. Reaberta a sessão, o senhor presidente adentrou no próximo horário. Ordem do dia. Foram aprovadas as redações finais exaradas aos projetos de lei 280/2019, 203 e 488/2021 e 103/2022. Após ser discutido pelo senhor deputado José Milton Schaefer, foi aprovado em turno único o projeto de lei 40/2022. Foi aprovado em turno único o projeto de lei 23/2022.
foi submetida à discussão e, com a manifestação da senhora deputada Marlene Fengler, foi aprovado em turno único o projeto de lei 45/2022 com a emenda substitutiva global. Após ser discutida pelo deputado Volney Weber, foi aprovado em turno único o projeto de lei 122/2021 com emendas modificativas. Momento seguinte, submetido à discussão e com manifestação do senhor deputado Volney Weber, foi aprovado em turno único o projeto de lei 42/2022 com emenda substitutiva global. Dando continuidade à ordem do dia, foram aprovados os pedidos de informação 190 e 191/2022 e as moções 370 e 383. Na sequência, o presidente deferiu os requerimentos 759 e 765 a 778 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações 362 a 366. Explicações pessoais, fizeram uso da palavra os senhores deputados Bruno Souza e Felipe Estevam. Nada mais havendo a tratar, e antes de encerrar a sessão, o senhor presidente convocou outra ordinária para o dia 12 de maio, no horário regimental, para constatar o segundo secretário, lavrou a presente ata, que acabo de proceder à sua leitura, senhor presidente. Obrigado, secretário. Em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, dou a ata por aprovada. Solicito à assessoria que proceda à distribuição do expediente. Agora, nós passamos ao ato de posse. Vamos ler os atos da presidência referente a esse ato. E aproveitamos para saudar aí todos os familiares e amigos que estão presentes e explicando já que, na quinta-feira, a nossa sessão é mista. Os deputados podem fazer de forma online. Então, além dos deputados que estão no plenário, nós temos deputados fazendo a sessão de forma online. Ato da Presidência número 19/2022. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, de acordo com o artigo 52, inciso 3 do Regimento Interno, no uso de suas atribuições, concede licença ao senhor deputado Felipe Estevam pelo período de 60 dias a contar de 12 de maio do corrente ano, para tratar de interesse particular. Ato da mesa 17/2022. Convoca o cidadão Rudinei Luiz Floriano, primeiro suplente do Partido Social Liberal, PSL, para ocupar cadeira de deputado nesse poder, a partir de 12 de maio do corrente ano, em decorrência do afastamento do deputado Felipe Estevam para tratar de interesse particular. Ato da mesa 18/2022. Convoca o cidadão Tiago Bolão Frigo, segundo suplente do Partido Social Liberal, PSL, para ocupar cadeira de deputado nesse poder a partir de 12 de maio do corrente ano, por declínio do primeiro suplente, em decorrência do afastamento do deputado Felipe Estevam. Ato da mesa 19/2022. Convoca o cidadão Rodrigo da Silva Turati, terceiro suplente do Partido Social Liberal, PSL, para ocupar cadeira de deputado nesse poder, a partir de 12 de maio do corrente ano, por declínio do segundo suplente, em decorrência do afastamento do deputado Felipe Estevam. Ato da mesa 20/2022. Convoca o cidadão Fernando Aguiar Beifus, quarto suplente do Partido Social Liberal, PSL, para ocupar cadeira de deputado nesse poder a partir de 12 de maio do corrente ano, por declínio do terceiro suplente em decorrência do afastamento do deputado Felipe Estevam. Ato da mesa 21/2022. Convoca o cidadão Osmar Vicentino, quinto suplente do Partido Social Liberal,
para ocupar cadeira de deputado nesse poder a partir do dia 12 de maio do corrente ano, por declínio do quarto suplente, em decorrência do afastamento do deputado Felipe Estevão para tratar de interesse particular. Nesse momento, convido o senhor Osmar Vicentino para dar tributo, proceder ao juramento e posterior assinatura do termo de compromisso junto à mesa. Com a graça de Deus, quero agradecer a todo o presente, senhor presidente, cumprimentá-lo, assim toda a mesa, dizer muito obrigado e abrindo, dizendo antes do juramento, que a fé faz a condição impossível. Quero nesse momento prometer, manter, defender e cumprir a Constituição do Brasil e como a Constituição do Estado de Santa Catarina. Esse, observar as leis, depenhando leal, sinceramente, o mandato que me foi otorgado pelo povo catarinense. Assim prometo, presidente. Concedo a palavra ao deputado empossado para que possa proferir seu pronunciamento. O senhor terá o tempo de até 10 minutos. Muito obrigado, senhor presidente. Queria abrir meu discurso frente ao parlamento, onde a gente, por mais de 34 anos, se trabalha, se procura o apoio do povo para o bem-estar da sociedade catarinense do Brasil. Quero me apresentar a todo o povo catarinense, através das mídias sociais, como também este presente. Agradecer a que vieram de todas as regiões aí, principalmente do município de Nova Trento, Guabiruba, minha terra natal, de onde nasci, vivo, resido há 65 anos na mesma casa, onde exerci 7 mandatos de vereador, fui assessor, secretário do município, representei o município internacional por uma vez, em diversos países, mas que hoje, com muito orgulho, venho a esta casa aceitar e tomar posse como deputado estadual pela primeira vez, presidente, em nosso município, que Guabiruba, tem lá um assento à Assembleia Legislativa. Dessa forma, eu quero manter o meu trabalho, como sempre fiz. Não quero mudar também, quebrar o meu protocolo, como sempre fiz, escrever discurso ou falar pela boca dos outros, pela mão dos outros. Quero dizer a vocês que, nesse meu tempo que estarei aqui, estarei fazendo um trabalho para o bem social de todo o Estado de Santa Catarina, especialmente a nossa região do Vale do Itajaí, ao qual eu pertenço. Queria aproveitar e dizer que ainda estou na semana, no mês das mães, cumprimentar todas as mães, principalmente a minha mãe Orlandina, que está lá no céu junto a Deus, e assim mais 7 mães que me amamentaram quando nasci, por problema de saúde muito sério. Dizer muito obrigado a elas, que Deus a tenha, e com isso, fornecer um grande abraço e defender também essas pessoas de tanto amor no coração. Falar um pouco do meu município de Guabiruba, que a gente é lá, completa agora dia 10, que vem agora, do mês que vem, 60 anos de emoção política, e com muito orgulho que a gente está aqui, vai estar aqui representando o município também de Guabiruba e todo o Estado, com essa emoção política de 60 anos. Como Butuverá, também terra natal do meu falecido pai, da minha esposa Maria, que está aqui presente, queria que se levantasse para se apresentar, né? E tanto fez para poder chegar aqui, Maria. Muito obrigado, eu te amo muito.
Queria também falar da minha irmã Vanete, né? Bipra Vicentini, né? Que a gente tem orgulho de estar aqui presente. E assim, queria estender para minha filha, Diná Maria Vicentini, professora no município, concursada pública, senhor presidente. Como também a Daiane, que está aí, que é minha filha, segunda filha, que também tanto lutou como os outros todos, né, para a gente chegar aqui. Obrigada. E assim a minha netinha Ana Lara, né, que é suporte do nono, né? A Ana Lara, que ela vive junto com a gente, com o pai, a mãe, e a gente convive diariamente junto, né? Siga. Dessa forma, cumprimentar meu filho, Osmar Vicentini Filho, né? Gostaria que ele se apresentasse, né? Está lá meu filho, né? Meu querido amado filho, né? Osmar Vicentini Filho, como o Cláudio Siga, gostaria que se levantasse também para se apresentar, filho do seu Jacó Siga, lá de Brusque, e o Marinho Kistner, não sei se está por aqui. Ah, está lá. É muito pequenininho, não dá para ver, né? Então, os meus familiares, queria aproveitar também aqui e agradecer, especialmente, alguns responsáveis que estão aqui, que me deram o direito. Vou começar a falar do nosso suplente Floriano, presidente, do nosso amigo Frigo, do Turati e também do Fernando. Dizer a vocês, pela composição, pelo direito de estar aqui, muito obrigado. O que fizeram, estão fazendo um ato, sinceramente, que não tem limite de gratidão da minha pessoa pelo que fizeram para a gente chegar aqui. De toda forma, também, na luta, nas viagens, no trabalho, queria destacar aqui o meu assessor, o Eze, que está ali presente, e o Darlan, não desfazendo o resto de todos os trabalhadores que me ajudaram, que peguemos junto na campanha, mas sim pelo destaque que tiveram na luta para a posse chegar a esse momento está acontecendo. E assim, preciso falar de alguém que não pode chegar a tempo, que estará aqui, senhor presidente, o nosso deputado Felipe Estevão. Estendemos o agradecimento a ele, da forma simpática, e ele me falou, Vicentini, o meu coração não me deixa deixar de tu tomar posse. Vamos fazer de tudo. Tu merece. Eu conheço a tua história. Sei a qualificação da tua pessoa que tu és. Por isso, queremos que tu vá e assuma e faça a marca da história e represente Guabiruba, região, estado, e eu sei que tu tens competência para isso. Deputado Felipe, de coração, em nome da minha pessoa, e falo da minha família também, e falo da minha família política, pelo que tem feito para o nosso vale, digamos assim, ser o primeiro deputado a ser empossado do município de Guabiruba. E assim, senhor presidente, a gente teria tanto para falar com o povo, mas dizer assim, que com muito orgulho exerci cargos públicos no meu município, sempre com honra, presidente, sempre com seriedade, sempre me mantive 7 mandatos reeleito na Câmara Municipal, fui autor da Constituição da Câmara, separei os poderes que se encontravam tudo junto dentro da Prefeitura, e hoje está lá uma linda obra no nosso município, que a gente tem dado a largada e é facultativo, hoje verdadeiro, que marca a presença das pessoas que visitam Guabiruba. E dizer mais importante que devo falar da minha pessoa, que nunca tive, senhor presidente, em 30 e poucos anos de vida pública, algum chamado a prestar contas a alguém, a câmaras municipais, a promotoria pública ou a justiça, porque sempre agi dentro da verdade, da honestidade e sinceridade. É isso que eu quero fazer aqui. No meu tempo que estiver junto com os novos deputados, meus companheiros, o qual peço desculpa a todos, talvez, que a gente não esteja perfeito, alinhado para o presente momento e o trabalho, mas vontade de fazer com seriedade e honestidade nós temos. Então, dessa forma, quero sempre estar presente, cumprir com meus trabalhos nesta casa, senhor presidente, e também andar um pouco ao nosso município, trazer muitas coisas necessárias para o bem-estar da população catarinense, e vou falar do Vale também, o qual a gente mais conhece, estarei pronto, apto a apoiar todos os processos, todos os andamentos necessários para que as coisas aconteçam para o bem-estar do ser humano. O ser humano é um nome pouco publicado nesse nosso mundo hoje de ganância, de poder. Mas temos que pensar, quando
ser humano do meu lado vive bem, eu também posso sorrir. Não adianta ter tudo para um e poucos para as pessoas outras. Temos que ter para todos nós. Esse é o meu lema de campanha. Quero sempre estar junto com Deus. Queria falar um pouquinho do meu falecido pai. Foi um homem que, junto com quem conheceu Carlos Bois, praticamente fundaram o município de Guabiruba, foi vereador, foi o homem que demarcou o município, que hoje está no livro do Carlos Bois, e que trabalhou também em pró como vereador, sempre para que o município de Guabiruba, eu era novo, me lembro, via ao Estado, junto procurar os governadores. Na época nós vinha com a picape traçada, hein, presidente? Não era como hoje, não. Era difícil passar por Nova Trento. Tínhamos que ter a picape traçada concorrente ainda, para subir o Moro Donça, que se chama lá. Então, a gente tem conhecimento do crescimento e desenvolvimento para todos. E queria, assim, de toda forma, dizer muito obrigado mais uma vez. Perdoa as pessoas que a gente talvez deveria estar aqui agradecendo um por um, mas é impossível. Mas dizer assim, para Guabiruba, obrigado, pessoal da Guabiruba, em nome de todo mundo, tá? Pessoal de Nova Trento, muito obrigado. O povo de Butiverá, que é a minha terra, praticamente quase que Natal, que a gente vem de lá. Enfim, a todos. Todos os nossos amigos, companheiros, estaremos juntos aqui para dar continuidade aos trabalhos. O trabalho que o nosso querido Felipe fez, estava fazendo e vai fazer depois também, para o bem-estar de todos. Muito obrigado. Que Deus nos ilumine. E volto a dizer, através desta imagem que eu sempre levei comigo, presidente, por mais de 40 anos, sempre consegui chegar aos objetivos da minha vida. Com fé, com vontade. Acreditem nesse homem que tem 65 anos. Tenham fé. Tenham fé que as coisas acontecem. A minha posse hoje é quase que uma coisa impossível. Muito obrigado a todos. Me aceito com o coração, farei o melhor trabalho possível para o bem da minha população. Um grande abraço e que Deus nos conduza sempre ao lado direito, para que possamos chegar junto a Ele, como estão nossas famílias, nossos parentes e amigos. Queria só lembrar dos meus amigos que partiram, nossos amigos, na pandemia, o sofrimento que eu também perdi. Muito obrigado, presidente, de coração. A mesa diretora, eu sim. Obrigado. O senhor pode aguardar aí. Pela ordem, eu já vi que os deputados querem se manifestar. Primeiro deputado, coronel Onir Mocelin. Obrigado, presidente. Vicentini, primeiramente, dar as boas-vindas, dar os parabéns. Eu te acompanhei e eu sei o quanto é a tua luta para assumir essa cadeira. Então, seja bem-vindo. Tenho certeza que, pela tua competência, vai fazer um grande trabalho representando muito bem Guabiruba, né? E você tem essa solidez da sua família. Eu percebi aí o orgulho que você tem de apresentar sua esposa, seus filhos. Então, parabéns. A família é o suporte realmente nosso aqui dentro da casa. E, com certeza, essa tua vontade, competência e pela tua experiência, nós temos aqui muito a ganhar. Parabéns, amigos. Bem-vindo. Pela ordem, deputado Jerry Conte. Deputado, que alegria poder estar aqui ao seu lado. Parabéns. Você usou muito a palavra fé, Deus, né? Que nós que viemos ali da nossa Nova Trento, a querida Nova Trento. E que bom, ontem tive a oportunidade de receber aqui na Assembleia minha mãe. No dia de ontem, completando 76 anos de idade. Muito devota, muito católica, muita fé em Deus, em Nossa Senhora Aparecida, e eu vejo em Vossa Excelência a mesma forma. Parabéns, é merecedor, estamos aqui juntos em busca do melhor para o nosso povo catarinense, somos deputado de Santa Catarina, é verdade, mas temos uma região, a sua querida Guabiruba, no qual cumprimento todos e a todas da cidade. Parabéns pela primeira vez Guabiruba ter um deputado estadual, e vocês tenham certeza, estão muito bem representados, e nós, 39 parlamentares, estamos ao seu lado nesse momento. Parabenizar o deputado Felipe Estevão pelo gesto, os demais
que estiveram aqui também, que fizeram o seu trabalho tão importante em prol de Santa Catarina. E eu só tenho a dizer para Vossa Excelência, mais uma vez, parabéns. Esses 7 mandatos de vereador na cidade, 7 mandatos não é pouco, é muito. E, com certeza, a Vossa Excelência fez muito e fará muito mais. Por isso, seja bem-vindo a essa casa, que é de todo o nosso povo catarinense. Estamos ao seu lado, um pouquinho distante, sento aqui. Mas o amigo lá, com certeza, a gente vai poder fazer um trabalho a muitas mãos. Obrigado, Zé. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Fabiano da Luz. Deputado Osmar Vicentini, seja bem-vindo a esta casa. Obrigado, tenho certeza, deputado, que com o seu conhecimento, com a sua experiência já de vereador e pela própria idade, né, que também tem sempre a colaborar com os mais jovens, né, o senhor vai ser muito útil a esta casa, útil a Santa Catarina, a sua cidade, e vai ser um orgulho para a sua família. E também aqui agradecendo ao deputado Felipe, ao Floriano e ao Frigo, que já estiveram aqui conosco também, que cederam esse espaço para que essa renovação da Assembleia Legislativa, e o senhor vem para trazer renovação para a Assembleia Legislativa, vem para trazer novas ideias, e para nós vai ser uma oportunidade de conhecê-lo um pouco melhor, de aprender um pouquinho mais, e, ao mesmo tempo, dividir, né, o prazer da sua companhia, que a sua família tem todos os dias, mas que nós vamos ter também a oportunidade de conhecê-lo. Bem-vindo, parabéns e um bom trabalho aqui conosco. Obrigado. Vossa Excelência tem 2 minutos ainda para usar. Obrigado, presidente, mais uma vez. Obrigado de coração. Pela ordem. Eu não podia deixar passar aqui nesse momento, senhor presidente, e contar ligeirinho uma história. Pela ordem, presidente. Que foi na minha corrida política também. Eu queria estrear uma camisa que, desde 1988, eu a levo junto comigo, guardo na minha casa como uma lembrança de um clube de amigos que me pediram, na época, senhor presidente, que eu encaminhasse meu trabalho para assumir a Assembleia. E levou praticamente 88 até hoje, 30 e poucos anos, para ele chegar aqui, Jerry. Tá? Obrigado pelas palavras também, tá? Outros deputados. Perdoe um pouco minhas falhas, que a gente daqui a pouco pega essa carona e vai. Então, queria agradecer ao Clube do Fusca, do município de Guabiruba, que em 1988 me indicava um deputado estadual. Lutaram sempre junto comigo, junto com outra equipe. Cheguei a essa Assembleia, sempre eleito. Tenho certeza que quase 100% desse pessoal sempre me apoiou em todas as campanhas. Então, ao Clube de Fusca da Guabiruba, para quem se lembra, eu quero dizer muito obrigado. O Vicentini cumpriu com uma promessa que estava trancada no meu coração. E está aqui. E tenho mais. Tenho mais alguém que deve estar presente aqui também. Está, né, lá ó, nosso amigo Tampa, que foi o presidente também, chamado Bangalô, clube de amigos da Rua São Pedro de Guabiruba, que se uniram, sentemos, construíram uma cabana para fazer amizade. E lá se criou o Bangalô. Obrigado ao clube Bangalô de Guabiruba, muito obrigado de coração, em nome do presidente aqui, nosso amigo Tampa. Quero dizer, vocês, estamos cumprindo também com a promessa. Guabiruba, Brusque, Nova Trento, Butuverá, e todo o Estado e todo o Vale de Itajaí, muito obrigado. Terá um trabalho certo, aos deputados, obrigado, Jerry, e a todos que discursaram, meu agradecimento, e que Deus me dê direito de sentar. Parabéns. Pela ordem, presidente. Pela ordem também, online, deputado Adriano Pereira. Bom dia, presidente, deputado Maurício. Em tempo aí, cumprimentar também o deputado Osmar, para cumprimentar pela posse, né, e dizer o quanto é importante, né, a nossa representação aqui do Vale, neste momento, na Assembleia Legislativa, poder também ter essa oportunidade de tratar e levar as demandas aqui do nosso Vale de Itajaí. Né, se soma a Blumenau, se soma ao Vale de Itajaí. Eu que sei o quanto está sendo importante termos uma oportunidade igual ele, a partir de hoje, está tendo aí na Assembleia Legislativa também. Eu não aproveito essa oportunidade, inclusive, para registrar o meu agradecimento à bancada do Partido dos Trabalhadores, através do nosso líder da bancada, colega, deputado Fabiano, que está aí, presente em plenário, e cumprimentar o senhor Osmar, porque quando se fala em
vários mandatos numa Câmara de Vereadores, eu estou no terceiro mandato aqui no município penal, eu sei que é trabalho, com certeza é trabalho, está próximo da comunidade, é reconhecimento daquilo que é feito no dia a dia, porque mandatos consecutivos, eles não vêm do nada, eles vão se concretizando pelo reconhecimento da população, pelo reconhecimento dos eleitores, principalmente pelo trabalho que é feito, né, no seu dia a dia. Então, não tenho dúvida que o deputado, a partir de hoje, o deputado Osmar, também vai contribuir com esta casa, vai contribuir com o Estado de Santa Catarina e também com toda a região aqui do Vale, de Guabiruba, região que eu também tenho parentes, amigos, e ele falou aí na Rua São Pedro, exatamente aí na Rua São Pedro, onde a gente tem aí também nossos parentes e amigos aí nessa querida região, né, nesse querido município que faz parte da nossa bela e Santa Catarina. Sucesso e bem-vindo, Alesc. Senhor presidente, deputado Jair Mioto. Pela ordem, deputado Jair Mioto. Agradeço, presidente, pela deferência. Quero também cumprimentar o deputado Osmar Vicentini pela ascensão ao cargo de deputado estadual e tenho certeza que vai honrar o mandato na sequência do trabalho do deputado Felipe Estevam como líder do União Brasil. Quero dar as boas-vindas, parabéns e colocar-me à disposição, também como já fizeram os demais parlamentares, para juntos fazermos o melhor por Santa Catarina. Obrigado, presidente Maurício Escudillac. Obrigado, deputado Jair Mioto. Convido agora o deputado Osmar Vicentini para ocupar o seu lugar. Daí, claro, vai receber o regimento, a Constituição do Estado e o regimento da Assembleia Legislativa e está liberado para, junto com os familiares, aí tirar as fotografias, pode usar a sala de imprensa também. E aproveitar para saudar os deputados Floriano, Frigo, que se fazem presente, que eu vejo aqui, o prefeito Diogo Alves Maciel, de Canelinha, que também acompanha a sessão. Passamos às breves comunicações. Inscrito para falar, deputado Vicente Caropreso. Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos. Muito bom dia, senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares e as pessoas que nos acompanham hoje nos trabalhos da Assembleia Legislativa. No final do ano 2000, o governo Fernando Henrique Cardoso aprova e institui a Lei do Aprendiz, Lei 10.097, que determina que empresas consideradas de médio e grande porte devem preservar vagas para adolescentes e jovens de 14 a 24 anos, sem idade máxima para os aprendizes com deficiência. A cota de vagas varia de 5% a 15% do quadro de funcionários. As empresas têm redução de custos trabalhistas. Esse mecanismo garantiu, ao longo de mais de duas décadas, o acesso ao mercado de trabalho, o acesso a uma profissão a centenas de milhares de jovens brasileiros. Alianças foram estabelecidas entre entidades de capacitação como SESI, SENAI e tantas outras, e as empresas contratantes. Pois bem, senhoras e senhores, na semana passada assistimos a um ataque do governo federal à lei do aprendiz e ao trabalho de fiscalização. O governo ignorou todo um debate social em curso no Congresso Nacional para atualizar e melhorar a legislação e impôs a medida provisória 1116 e o decreto 11061, criando regras que flexibilizam a lei do aprendiz. Essas alterações podem resultar na desobrigação de contratar aprendizes, ao mesmo tempo em que colocam risco em milhares de vagas de aprendizagem atualmente preenchidas em todo o país. Uma carta pública assinada por fiscais do trabalho das 27 unidades da Federação
denuncia que as novas normas impostas pelo Ministério do Trabalho e Emprego reduzem 46% do total de oportunidades para adolescentes, jovens e pessoas com deficiência física no programa Jovem Aprendiz. Conforme os fiscais, a medida provisória e o decreto vão na contramão e criam mecanismos que beneficiam empresas descumpridoras da cota de aprendizagem. Também cria obstáculos à auditoria fiscal do trabalho. Além disso, as novas normas reduzem e suspendem multas e concedem novos prazos para que as empresas que descumprem a lei da aprendizagem possam se enquadrar no novo regime de cotas flexibilizadas, um verdadeiro indulto a infratores. Conforme o documento, as novas normas prevêem regras absurdas, como a contagem em dobro de aprendizes em situação de vulnerabilidade social. Como presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, quero chamar a atenção especial para essas cotas flexibilizadas. Os jovens que estão em situação de vulnerabilidade social e ingressarem no programa serão contabilizados como se fossem dois. As pessoas com deficiência são duplamente penalizadas dessa forma. Serão contadas em dobro para cumprimento da cota de aprendizagem profissional e, se esse jovem for efetivado, a empresa poderá continuar a contabilizar duas vagas ocupadas, tanto pela lei do aprendiz como na lei de cotas para deficientes por um ano. Ou seja, uma vaga preenche três. Em resumo, haverá menos vagas para a contratação de deficientes e de menores de idade. Contar vulneráveis em dobro é uma prática discriminatória e inconstitucional. Na prática, só esse mecanismo significa uma redução de 17% no número de vagas de aprendizagem. É triste, mas há um movimento em curso de cancelamento de vagas de jovem aprendiz. Esse programa de justiça social, que garante há mais de 22 anos o acesso do jovem ao mundo do trabalho. Me pergunto que futuro estamos desenhando para os jovens brasileiros quando vemos esse tipo de retrocesso. São 400 mil vagas de aprendizes que estão ameaçadas. Quero destacar, amigos parlamentares, as pessoas que nos ouvem, que há em Santa Catarina 55 mil vagas de trabalho pela lei do aprendiz. Dessas, 29 mil estão ocupadas. Há todo um esforço envolvendo empresas, entidades e poder público para completar todas as vagas. É preciso que o programa mantenha o equilíbrio, seja bom para o aprendiz, seja bom para o desenvolvimento social e econômico do país e seja bom também para a empresa. Esperamos que o Congresso Nacional se posicione contra a MP 1116 e dê prosseguimento ao Grupo de Trabalho da Aprendizagem Profissional, que está discutindo publicamente mudanças na lei de aprendizagem para adequar a legislação à realidade atual do país. Nesse momento, também aproveito para manifestar meu apoio ao movimento e à campanha Nenhum Aprendiz a Menos, que se organizou para batalhar contra retrocessos na lei do aprendiz. Contem com meu apoio e certamente com o apoio desse parlamento. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, eu quero também dar um abraço ao italianíssimo deputado Vicentini. Benvenuto, né? E um bom giorno a tutti. Madonna! Um grande abraço, amigo. Tudo de bom. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Vicente Caro Preso. Ainda em breves comunicações, com a palavra, deputado Jerry Comper. Vossa Excelência tem o tempo de até 10 minutos.
Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, nossos queridos amigos da nossa querida cidade Guabiruba, e agora vejo o deputado Felipe Estevão, no qual quero parabenizar, deputado Felipe, pelo gesto. Vossa Excelência não faz ideia da felicidade do seu Osmar. Parabéns, é assim que a gente faz uma Santa Catarina cada vez melhor. Gostaria, de uma forma muito carinhosa e muito especial, me direcionar ao nosso DENIT do nosso estado de Santa Catarina, presidente. Que Vossa Excelência acompanha tanto o nosso Alto Vale e sabe da dificuldade que nós temos na nossa BR-470. E hoje estava lendo uma matéria no qual fala da nossa ponte lá do município de Pouso Redondo. Nova ponte. A superintendência do DENIT em Santa Catarina prevê para cerca de 30 dias a conclusão do projeto para a construção da nova ponte sobre o Rio das Pombas, sobre a nossa BR-470, em Pouso Redondo. A ponte metálica foi construída em tempo recorde, com trabalhos das 6 à meia-noite, pelo nosso Exército. O Comando Militar do Sul assumiu a construção da ponte. Projeto executado pelo 5º Batalhão de Engenharia de Porto União, com apoio dos batalhões de Porto Alegre e Ponta Grossa. Pela rodovia circulam mais de 20 mil veículos dia, mais de 6 mil caminhões. Presidente Maurício, temos as imagens. O senhor não faz ideia, ou melhor, o senhor faz ideia, porque o senhor circula muito por lá, o transtorno que está aquela nossa cidade de Pouso Redondo. Todo o trânsito passando por dentro da cidade, caminhões. E nós soubemos que todo o oeste passa por ali. Tudo vem aos portos nossos, de Itapuá, de São Francisco, de Itajaí e de Navegantes. E eu me lembro bem aqui nessa casa, que há muito tempo atrás, tinha muitas críticas de uma ponte que foi construída lá por, então, o nosso prefeito, nosso querido prefeito Juscelino Amâncio. Essa ponte não vai ligar nada a lugar nenhum, essa ponte não precisava, e hoje essa ponte que o Juscelino, como prefeito, construiu, está salvando a nossa BR-470, o tráfego. Porque ela foi interditada, e agora passar por onde? Passaram por aquela ponte. E hoje essa ponte serve também para o tráfego, quem desce do oeste em direção ao litoral. E a ponte construída pelo Exército é quem sobe. Enfim, um transtorno naquela cidade, um transtorno no Alto Vale. Por isso, não venho aqui fazer críticas, muito pelo contrário. Nós temos uma parceria muito forte e verdadeira com o nosso deputado federal Peninha, Peninha, que foi 3 vezes deputado estadual nessa casa e hoje está no seu 3º mandato de deputado federal, aonde, na próxima semana, eu estou indo a Brasília, junto com o deputado Peninha, uma audiência que ele marcou junto ao ministro, porque a nossa preocupação não é só com a ponte de Pouso Redondo, mas sim também com a ponte na subida, entre a divisa do município de Ibirama, cidade onde eu moro, e o município de Apiúna. Aquela ponte está muitos e muitos e muitos anos se falando de uma reforma nela. E eu quero dizer, senhor presidente, e para você que nos acompanha, que se acontecer, essa ponte aí, ó, se acontecer na ponte de Ibirama o que aconteceu agora, com a ponte de Pouso Redondo, vai ser um caos no Alto Vale, vai ser um caos em Santa Catarina, porque nós não temos aonde desviar. E aonde tem essa ponte, nós temos uma curva muito perigosa, vários e vários acidentes, é ali. Passo por ela toda semana, estou subindo hoje, aonde faço o roteiro diariamente, e passo por essa curva, passo por essa ponte, então estou pedindo
de uma forma muito carinhosa e especial, que nós possamos nos juntar, todos, não é só a Assembleia Legislativa, mas sim a bancada federal, são os nossos senadores, é a imprensa, é a associação empresarial, comercial, prefeitos, vereadores, a comunidade, para que juntos possamos, o quanto antes, que comece essa reforma dessa ponte, porque se nós tivermos agora a reforma, ela vai ficar funcionando meia pista. E se for interditada, ela vai ser parcialmente fechada. E aí? Por onde vão? Essa é a ponte de Ascurra, a mesma situação. Mas ainda o município de Ascurra, nós temos o desvio que pode passar pela cidade de Indaial, a antiga Estrada Velha, que agora também vai ser asfaltada pelo nosso governo, governo Carlos Moisés. Por isso, a minha preocupação, senhor presidente, uma preocupação de o quanto antes possamos fazer algo, principalmente agora, nesse momento, a ponte da subida, a ponte que liga todo o nosso oeste. Tudo passa por ali. Por isso, nós não podemos deixar, em hipótese alguma, deputado Mocelin, fechar, porque nós vamos sofrer muito. Quem vai sofrer são as pessoas. E me lembro bem, lá em 2009, 2010, aonde iam fechar a ponte de Birama, porque também estava com problema. Naquele momento, o Aldo Schneider, o saudoso Aldo Schneider, era nosso secretário regional, 2009. Onde corremos, graças a Deus, a ponte foi reformada, ficou só meia pista, o trânsito fluiu. Agora, se nós não fizermos nada, com certeza nós vamos estar muito, mas muito prejudicados. Toda Santa Catarina, não é só o nosso Alto Vale. Por isso, de uma forma especial, pedindo o apoio de todos nós. A reforma não é nossa, dos deputados, a reforma é do povo de Santa Catarina, uma região que é tão castigada por esses eventos climáticos, que é o nosso querido Alto Vale. Na semana passada, sofremos fortes enchentes na região, no município de Laurentino, de Rio do Oeste, de Taió, de Rio do Sul e de Agronômica, onde o governo do estado reuniu essa semana todos os nossos prefeitos, mais de 120 prefeitos, 120 municípios que foram afetados, onde o governo se colocou à disposição para aportar recursos, para que possa, o quanto antes, o mais rápido possível, restabelecer a normalidade nos municípios. Por isso, o nosso trabalho como parlamentar, de todos nós 40, é buscarmos o melhor para a nossa Santa Catarina. Por isso, estamos aqui, pedindo carinhosamente ao nosso, só um minutinho, ao nosso governo federal, e tenho certeza que todos os nossos deputados, senadores, vão se juntar a essa causa tão importante. Não estamos nem falando da duplicação, mas sim da ponte de Birama, que é tão importante para Santa Catarina. Eu não sei, presidente, quem... Deputado Adriano, por gentileza. Deputado Jerry, obrigado pela oportunidade. Queria cumprimentar pelo pronunciamento de Vossa Excelência na manhã de hoje. Um pronunciamento, aliás, é um pedido de união de forças. Nós precisamos realmente, nós, Assembleia Legislativa, mas também todos os prefeitos dessa região e todas as lideranças empresariais que, por sinal, hoje, na manhã de hoje, manifestam seu repúdio ao DENIT. Né? Acabou de sair agora, inclusive, uma nota aí envolvendo várias entidades empresariais, inclusive aqui da região do Vale do Itajaí, de Blumenau, todas as entidades realmente indignadas com aquela visita técnica do DENIT ontem aqui em Santa Catarina, né, que simplesmente não deu a mínima aí para as lideranças do Estado de Santa Catarina, para os representantes do Estado de Santa Catarina, para ninguém, e vieram aí dar uma voltinha, mas não percorreram a 470, não vieram dialogar sobre esses problemas que Vossa Excelência muito bem colocou, dessas pontes, dessa, toda essa preocupação que nós temos, não só com a continuidade da duplicação da 470, mas como os problemas que já estão aí gravíssimos com relação à ponte de Pouso Redondo, tem a sua preocupação com a ponte de Apiúna, toda essa situação que Vossa Excelência muito bem ilustrou por ser dessa região também, por estar sempre trabalhando nessa região também.
Então, fica aqui a nossa indignação juntamente com as entidades empresariais que hoje manifestaram seu repúdio a essa visita estranha do DENIT aqui no nosso estado. E mais um minuto, deputado. O governo federal, aliás, realmente tem virado as costas para Santa Catarina. É lamentável o que o atual governo tem feito com o nosso estado e como tem tratado as questões da 470. Parabéns, deputado. Senhor presidente. Mais um minuto para as conclusões, deputado. Eu nem quero... Obrigado, deputado Adriano, você que é ali do nosso Alto Vale, da cidade de Blumenau, e eu nem quero falar em questão partidária. A minha preocupação com o parlamentar, como cidadão catarinense, como morador do Alto Vale, é a preocupação. Estou representando aqui, com certeza, milhares de pessoas do nosso Alto Vale. Vejo o nosso prefeito Poranga, aqui prefeito Gervásio, também empenhado, esteve nessa casa, sabe da importância que tem o Alto Vale. Por isso, estamos semana que vem em Brasília com o nosso deputado federal Peninha, aonde vamos juntos ao ministro pedir solução urgente. Urgente pelo nosso Alto Vale. O Alto Vale pede socorro, principalmente nesse momento com as pontes que ligam municípios para o nosso todo estado. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Gerre. Muito importante o posicionamento, a situação das pontes, a preocupação. Só de Itapiranga saem 1.000 containers por mês que cruzam o estado e precisam da 470. Nesse momento, nós vamos proceder à suspensão da sessão para que o presidente da ACAERT, senhor Silvano Silva, faça uso da palavra para a leitura da mensagem anual do segmento da comunicação. Antes de... Quero citar o vice-presidente de eventos, Carlos Amaral. Como a sessão está suspensa, fica liberado o acesso para as pessoas ao plenário. Também citar o ex-presidente de eventos, Ranieri Moacir Bertoli, o Gervásio Maciel, membro do Conselho Consultivo, diretores Lisa Rocha, Alexandre Damásio, Luiz Gustavo Fusinato, sejam todos bem-vindos e, nesse momento, concedo a Vossa Senhoria o prazo de 10 minutos para uso da tribuna da Assembleia. Obrigado, presidente. É com grande satisfação e responsabilidade que ocupamos essa tribuna para apresentar a mensagem da Rádio Difusão de Santa Catarina às senhoras e os senhores parlamentares desta Casa Legislativa. Em nome dos associados e dirigentes da ACAERT, queremos agradecer ao presidente da ALESC, o deputado Moacir Sopelsa, nesse momento não está presente, está no Oeste, muito provavelmente nos acompanhando. Um forte abraço. Deputado Maurício Scudillac, que é o primeiro vice-presidente e preside essa sessão. Muito obrigado pela oportunidade. O deputado Padre Pedro Baldiceira, também nesta mesa. Também citar os nossos integrantes da diretoria e prestigiando nesse momento, nosso Gervásio Maciel, prefeito de Tuporanga e também membro do Conselho Consultivo da ACAERT. Ranieri Moacir Bertoli, nosso ex-presidente, membro do Conselho Superior e nosso novo comendador da ACAERT, toma posse no nosso congresso semana que vem. Carlos Amaral, vice-presidente de eventos e marketing da ACAERT, nosso presidente do congresso. Teremos um grande congresso da Rádio Difusão no dia 22. Deputado
Osmar Vicentini, quero cumprimentá-lo aí que tomou posse hoje da nossa região, lá de Guabiruba. Luiz Meneguim, diretor de conteúdo do Grupo ND. Diretores da CAERT, já citados aqui, nossa equipe jurídica também. E Marco Siqueira, diretor executivo da JORI. E todos os senhoras e senhores presentes e acompanhando também pela internet. Permitam-me estabelecer um paralelo entre a atuação do parlamentar com o serviço prestado pelas emissoras de rádio e televisão de Santa Catarina. A comparação é pertinente, ainda mais num ano de eleições. A cada 4 anos, a classe política busca sua aprovação por meio do voto, apesar de que sabemos que essa luta é diária nas bases eleitorais. Se o eleitor não estiver satisfeito, muda o voto. É assim também com o rádio e a televisão. A busca pela audiência e fidelidade é minuto a minuto. Se o ouvinte, o telespectador, não gostarem do conteúdo exposto, eles mudam de canal. Por isso, as senhoras e senhores entendem perfeitamente o quanto é difícil conquistar o voto e a audiência, garantindo assim a relevância e o protagonismo. Fato que talvez outros atores da nossa democracia podem não ter essa percepção correta. O ponto em comum é a necessidade do trabalho parlamentar e da radiodifusão terem um propósito, que é exatamente atender às demandas do cidadão catarinense. As senhoras e senhores parlamentares buscam esse entendimento dialogando com a sociedade, ouvindo as reivindicações das regiões. Da mesma forma, o rádio e a televisão precisam estar atentos aos anseios populares, prestar atenção no cotidiano, nas urgências e clamores e, se preciso for, promover a mobilização necessária. Talvez seja por isso que o trabalho parlamentar e a atuação da radiodifusão não sejam completamente compreendidos e valorizados. Muitas vezes, o esforço e a velocidade de decisões desta Casa Parlamentar esbarram na morosidade da máquina pública e até mesmo no entendimento equivocado de outros poderes, criando interpretações e armadilhas que deixam o cidadão sem entender certos vereditos nada cabíveis. Portanto, a Assembleia Legislativa, presidente, e a Radiodifusão Cidadã de Santa Catarina lutam pelo nosso Estado, apoiando, incentivando e criticando quando for preciso. Um exemplo disso é a incompreensiva discriminação dos cortes nos investimentos em infraestrutura no Estado pelo governo federal. Santa Catarina, que tanto dá ao Brasil, recebe tão pouco. Em vários momentos, estaremos juntos, assim como foi na defesa da reforma previdenciária, quando nossa ação foi criticada por alguns, mas elogiada por muitos. Evidente que nossa intenção não é interferir nas decisões do Parlamento e muito menos do Executivo, mas entendemos que a radiodifusão precisa e tem o direito de se posicionar em muitos momentos, nunca de uma forma agressiva ou odiosa. Somos a favor do diálogo franco e aberto, que nunca pode faltar no Estado democrático de direito. Nesse sentido, questionamos o valor bilionário do fundo eleitoral, dinheiro de todos para ser usado nas campanhas. Um contrassenso num país de desigualdades gritantes. É preciso promover urgentemente um debate sobre o financiamento eleitoral. E assim, temos vários outros posicionamentos, tudo porque temos propósitos. Um deles é a defesa inconstitucional da legalidade. E neste exato instante, senhoras e senhores parlamentares, lamentamos que dezenas de rádios comunitárias estejam operando ilegalmente em todo o Estado e no país, num verdadeiro deboche à justiça e às instituições. É por isso que uma força-tarefa da CAERT já entrou com mais de 100 processos contra essas emissoras que insistem em operar fora da lei. E o pior, envolvendo até mesmo órgãos públicos que, por desconhecimento da ilegalidade, acabam contribuindo para o ilícito. Por isso, a CAERT está lançando esta cartilha, as regras para a publicidade da administração pública no rádio e na televisão, que será distribuída em todo o Estado de Santa Catarina. Compromisso com a legalidade, senhoras e senhores parlamentares, é isso que nós propomos.
E foi nessa linha de condução que construímos com esta casa o convênio ALESC, que democratizou a mídia do Parlamento catarinense com transparência, sem privilegiar A ou B. Em nenhum momento o trabalho dos nobres parlamentares foi tão divulgado como agora, chegando a informação até ao menor município catarinense. Graças à força do rádio e da televisão, o cidadão catarinense tem o conhecimento das propostas que são debatidas e aprovadas neste plenário. Inclusive, com a nossa expertise, temos assento garantido na SECOM do Governo Federal, oportunidade para mostrar e sugerir ações e estratégias adotadas por Santa Catarina, e nós temos muito orgulho disso. Essa casa também foi sábia quando aprovou a criação da Semana do Rádio, comemorada em setembro. Uma proposição do deputado Kennedy Nunes, profundo conhecedor da importância do veículo para todos nós, com a sanção do nosso governador Moisés. Semana do Rádio virou lei e entrou para o calendário oficial do Estado, e esperamos que igualmente seja aprovada a Semana da Televisão, que está tramitando nessa casa nesse momento. O sucesso da Semana do Rádio foi tão retumbante em Santa Catarina, mesmo com a pandemia da Covid-19, conseguimos mobilizar milhares de jovens em todo o Estado que foram convidados a conhecer o fascinante mundo do rádio. Fomos até as escolas, os alunos vieram até as emissoras. Mais do que nunca, o rádio mexeu com os sentidos de todos, e vamos repetir este ano com mais intensidade ainda, este ano que é o centenário do rádio no Brasil. O rádio completa 100 anos no nosso país. Aqui em Santa Catarina, nós temos uma emissora de rádio com 90 anos. A importância do rádio para as pessoas também pode ser traduzida em números. 2021, a Caerte, a Cântara e Ibope Média realizaram uma pesquisa inédita sobre a força do rádio em Santa Catarina, e os dados comprovam que esse veículo de comunicação, que completa 100 anos em 2022, está mais vivo do que nunca, se adaptando às novas tecnologias. O levantamento mostrou que, de cada 10 catarinenses, 7 ouvem rádio, e 87% consideram o rádio importante no seu dia a dia. É esse o rádio de Santa Catarina, senhoras e senhores parlamentares, que, junto com a TV, faz uma comunicação com propósito. Uma força à disposição da população catarinense, segmento representado pela Caerte, a radiodifusão que soube enfrentar as incertezas de uma pandemia, mas que se manteve firme em seus objetivos. Tanto é assim que o trabalho da Caerte e suas associadas, durante a pandemia, foi reconhecido pelo Prêmio Empresa Cidadã da ADVB de Santa Catarina, que destaca ações e projetos de responsabilidade social de organizações catarinenses. Senhoras e senhores parlamentares, queremos encerrar com um convite. A Caerte promove de 22 a 24 de maio, no Centro-Sul, em Florianópolis, o 18º Congresso Catarinense de Rádio e Televisão, que é o evento mais importante da radiodifusão de Santa Catarina e um dos maiores do país. A cerimônia de abertura será às 18 horas do dia 22, com a presença do vice-presidente da República, general Hamilton Mourão. Será uma honra contar com a presença de todos os senhores. Teremos a entrega da comenda à Caerte, a Feira de Produtos e Negócios e participação de grandes nomes do mercado brasileiro. No dia 23, a cerimônia do Prêmio Caerte Microfone de Ouro, destacando o talento dos profissionais de rádio e televisão, agências de... Mais dois minutos. Senhor presidente, encerrando já. Agências de propaganda e acadêmicos. Devemos promover ainda uma reunião com os três governadores da região sul, falando de um Brasil que deu certo. Além disso, estarão em Florianópolis os presidentes das associações estaduais de radiodifusão. Nossa mensagem final é de que possamos ter um período eleitoral produtivo e de qualidade, com defesa da legalidade, transparência e dos interesses do cidadão. A Caerte estará presente, promovendo debates com os candidatos ao governo de Santa Catarina, realizando cobertura jornalística responsável, sempre permeada pela verdade e combate às fake news. E aqui faço outra provocação. Os candidatos locais não podem conceder entrevista em suas regiões porque a lei estabelece o tratamento igualitário. Mas como fazer isso com centenas de candidatos ao mesmo cargo? Deixa de prestar serviço importante ao eleitor o rádio no interior com as pequenas regiões. É preciso aprimorar as regras do jogo. Enfim, senhor presidente, agradecemos mais uma vez
essa oportunidade concedida à Caerte, representando suas emissoras associadas de rádio e televisão, em falar diretamente com os nossos parlamentares. Oportunidade de ressaltar os propósitos da nossa radiodifusão, que se tornou referência nacional. Por isso, temos a convicção de que fazemos o nosso melhor, assim como esse parlamento, em benefício do nosso Estado de Santa Catarina. Muito obrigado. Essas foram as palavras do presidente da Caerte, senhor Silvano Silva, a quem nós agradecemos e parabenizamos pelo trabalho na imprensa no nosso Estado, tão importante. Abordou temas aí interessantes, o próprio fundo partidário que cria nas pessoas aí uma repugnância, vamos dizer, e um fundo que, digo, eu tenho 12 anos como deputado. Até hoje eu vi, numa eleição, R$ 50 mil de fundo partidário. Nunca recebi fundo partidário. Então, é um fundo para os grandes, é um fundo para enganar o Brasil e os próprios políticos. Esses dias, uma senhora me ligou e disse, não, vocês receberam cada um 5 milhões aí, e pedindo apoio. Então, é algo muito nocivo ao Brasil o fundo partidário, tanto no que tira da pobreza para aplicar na política, quanto pelo mal que faz pela política como um todo. E tenho certeza que toda a Assembleia estará presente no Congresso, na abertura, dia 22, nas palestras, e queremos deixar a nossa Assembleia Legislativa à disposição para todos os momentos que a Caerte necessitar. Se eu quiser fazer uso da palavra, mais alguma observação, não tem tempo definido aí. Obrigado. Só queria agradecer, citar também o nosso Daniel Araújo, que representa o mercado publicitário, está aqui conosco, né, e nosso secretário também, presente aqui, e, enfim, todo o prestígio da nossa Casa Legislativa, pela nossa radiodifusão. Estamos sempre juntos, defendendo o nosso Estado, Santa Catarina, estaremos sempre fazendo o nosso melhor. O senhor, deputado Coronel Mocelin, que é usado a palavra, eu aproveito, sim, para registrar a presença do secretário da Casa Civil, Juliano Chiodelli, seja bem-vindo, e do vereador Silvio Correia, de Nova Trento, nosso amigo, que também aqui está presente. Com a palavra, deputado Onir Mocelin. Obrigado, presidente. Quero cumprimentar também o nosso presidente da Caerte, toda a diretoria e todos os integrantes da Caerte, cumprimentar o nosso secretário de Casa Civil, Juliano, reforçar as palavras do nosso colega Maurício Kudillac, que realmente eu sei o trabalho sério que a Caerte faz, que toda a imprensa oficial que nós temos dentro do Estado, que eles divulgam notícias corretas, os fatos verdadeiros e não as fake news. Hoje nós vivemos realmente numa situação muito difícil, porque muitas e muitas pessoas, eu recebo isso inúmeras vezes diariamente, não é notícia, não é fato, é fake mesmo, são notícias falsas que as pessoas nem leem, recebem e têm aquilo por verdadeiro e já replicam. Isso é muito perigoso, até para o nosso processo democrático. Então, eu quero parabenizar mais uma vez pelo trabalho que a Caerte faz e nos colocarmos aqui à disposição sempre da nossa imprensa. Obrigado, presidente. Obrigado. Parabéns. Obrigado, deputado Coronel Mocelin. Obrigado, presidente. Nós reabrimos a sessão e passamos ao horário dos partidos políticos. Passamos à ordem do dia.
A Comissão de Constituição e Justiça apresentou parecer contrário às seguintes matérias e as mesmas terão seu encaminhamento conforme o regimento interno. Projeto de Lei 311.2/2021, autor deputado Felipe Estevo. Projeto de Lei 325.8/2021, autor deputada Paulinha. Projeto de Lei PL 433.0/2021, autor deputado Márcio Machado. Votação. Votação da redação final ao projeto de Lei 023.8/2022, autor deputado Valdir Cobalquino. Revoga o inciso 8º do artigo 111 da Lei 18.350/2022. Em votação. Aprovado. Votação, redação final, PL 40.9/2022. Autor, Governo do Estado. Institui a Política Estadual de Incentivo ao Terceiro Setor. Em votação. Aprovado. Votação da redação final, Projeto de Lei 42.0/2022. Autor, deputado Valnei Weber. Reconhece o município de Sangão como capital catarinense da telha e do tijolo. Em votação, aprovado. Votação da redação final, projeto de lei 45.3/2022. Autora, deputada Marlene Fengler. Reconhece o município de Itapiranga como a capital catarinense do cooperativismo de crédito rural, bem como altera o anexo único da Lei 16.722/2015. Em votação. Aprovado. Votação final, projeto de lei 122.0/2021, autoria deputado Vonney Verbe, institui a política de incentivo ao cicloturismo no âmbito do Estado de Santa Catarina. Em votação. Aprovado. Pedidos de informação. Pedido de informação 92. Deputado Milton Obos, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda e da Administração e à Procuradoria-Geral do Estado informações acerca dos procedimentos jurídicos que instruíram o processo SGP e PREV 1926/2022. Qualificando a compatibilidade do objeto na norma editada em relação aos termos do artigo 73 da Lei 9.504/97. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 93. Autor, deputado Milton Obos, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda e à Procuradoria-Geral do Estado informações acerca da Portaria 40 de 2015 da AGU. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 94, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca do fechamento do Hospital Regional do Oeste em razão de dívidas que superam R$ 48 milhões. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 95, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca das escolas que receberam os novos laboratórios de tecnologia. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 96, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca das obras de pavimentação na SCC 437 entre os municípios de Pescaria Brava e Maruí. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 97, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado de Saúde informações acerca dos banheiros do Hospital Infantil Joana de Guzmão, localizado no município de Florianópolis. Em discussão,
Em votação, aprovado. Pedido de informação 98, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Administração Prisional e Socioeducativo informações acerca da superlotação do presídio de Joinville. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 99, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca da realização de obras na SCC 283. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 200, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca da vacinação contra sarampo no estado de Santa Catarina. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informações 201, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca da pavimentação da SCC 108 entre os municípios de Anitápolis e Santa Rosa de Lima. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informações 202, autor deputado João Amin, dirigido ao secretário de Estado da Saúde, informações acerca da suposta ausência de alvará sanitário para funcionamento de aparelhos de tomografia e de laboratório instalado no Hospital Beatriz Ramos. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 203, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Administração informações acerca dos valores já liberados pelo Poder Executivo Estadual para a construção de casas no âmbito do projeto SCC Mais Moradias. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 204, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca das escolas que receberão quadras anunciadas pelo governador do Estado. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação 205, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca da grande quantidade de livros didáticos acumulados nas escolas estaduais. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 384, autor deputado Jerry Comp, solicitando ao ministro do Trabalho e Emprego a liberação do valor integral do Fundo de Garantia para os atingidos residentes nos municípios catarinenses afetados pelas últimas enchentes. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 385, autor deputado José Milton Schaefer, cumprimentando o presidente do 27º Congresso de Fruticultura pela realização do referido evento. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 386, deputado, autor deputado João Amin, cumprimentando o senhor José Antônio Farenzena pela reeleição para ocupar o cargo de presidente do Sindifisco Santa Catarina. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 387, autor deputado Luiz Fernando Vampiro, cumprimentando o presidente do Criciúma Esporte Clube pelos 75 anos de história da referida entidade. Em discussão, em votação, aprovado. Moções 388 a 396, autor deputado Felipe Estevam, cumprimentando diversas autoridades e entidades pelo trabalho prestado no resgate às famílias e animais afetados pelas enchentes decorrentes das fortes chuvas e do transbordamento do rio Tubarão.
Em discussão, em votação, aprovado. Moção 397, autor deputado Adriano Pereira. Cumprimentando a diretoria do Hospital Santa Isabel pelo recebimento do selo de qualidade COFEI. Em discussão, em votação, aprovado. Moção 398, autor deputado Adriano Pereira, apelando ao DENIT para que sejam realizadas obras nas vias paralelas à rodovia BR-470, que dão acesso ao Instituto Federal Catarinense, no município de Blumenau. Em discussão, em presidente, votação. Presidente. Pela ordem, deputado Adriano Pereira. Obrigado, deputado Maurício. Eu gostaria de comentar rapidamente sobre esse apelo ao DENIT, né? O DENIT que esteve, me parece, fazendo essa visita aqui na região ontem, estão sendo bastante repudiados aí porque vieram aqui sem falar com ninguém, né? Não vieram aqui ouvir nem lideranças políticas, nem lideranças empresariais, nem prefeitos, ninguém aqui da região, e muito menos vieram ver realmente os problemas que estão aqui realmente pipocando na nossa região, prejudicando toda a nossa gente, nosso povo da nossa região e a todos que passam por aqui. Não diferente nessa região aqui no bairro Badenfurt, onde fica aqui próximo ao trevo de acesso, inclusive, a Pomerode e outros municípios, próximo ao complexo do Badenfurt, muito conhecido aqui por todos que conhecem a nossa região, no município do Blumenau. E aí nós temos aqui as laterais, realmente, numa situação dessa rodovia, numa situação lastimável, né? Numa situação caótica, abandonada pelo DENIT, sendo que o município, infelizmente, não pode fazer as melhorias necessárias e nem teria recursos para isso, né? Onde, justamente nesse ponto, existe o Instituto Federal Catarinense, né? Com grande movimentação de entrada, de saída, inclusive de alunos, além dos próprios moradores que residem nessa região em torno do Instituto Federal. Então, se faz necessário realmente que o DENIT faça a manutenção, faça obras nesse sentido, né, nessas laterais, no acesso ao Instituto Federal, bem como, na verdade, em toda essa região ali do Badenfurt, que está largado, inclusive as obras ali não andam, né, está ali boa parte ali dos canteiros de obras, locais das obras de 470 abandonados, né, porque o pouco da obra que está andando é ainda graças ao investimento do governo do Estado, né, que está conseguindo tocar essa obra, porque se depender do governo federal, essa 470, as obras da 470 vão terminar em 2050 e olha lá. Então, lastimável a situação, fica esse apelo aí, né, porque é inseguro o risco de acidentes, o risco de realmente acontecer algo grave, como já aconteceu alguns acidentes ali, né, a gente não quer, não espera que precise acontecer algo trágico, algo ali envolvendo algum aluno, algum professor do Instituto Federal ali, para que alguma autoridade e o DENIT tome providências. Então, fica esse apelo, né, realmente caótica a situação ali. Muito obrigado pela oportunidade. Em votação, aprovado. Moção 389, autor deputado Bruno Souza, manifestando à mesa da Câmara dos Deputados apoio ao PL 423-2022, que pretende reconhecer o extermínio de ucranianos por meio da fome como genocídio e institui o quarto sábado de novembro como dia de memória às vítimas do Holodomor. Em discussão. Em votação. Aprovado. Moção 400. Deputado Gessé Lopes. Cumprimentando os policiais militares Felipe Dias Figueira, Amanda Patrícia Oliveira e Wagner da Silva Medeiros por terem se destacado na prestação de serviço operacional preventivo na região do 28º Batalhão de Polícia Militar, tendo ainda recebido o prêmio semestral Valorem. Em discussão, em votação, aprovado. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos. Requerimento 779 a 803,
Esta presidência comunica que encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 367 a 375. Depois da suspensão, nós passamos direto à ordem do dia. Pergunto se existe ainda algum deputado que iria fazer uso do horário dos partidos políticos. Não havendo mais oradores inscritos, esta presidência, antes de encerrar a sessão, convoca outra solene para amanhã às 19 horas, no município de Mundaí, em comemoração ao aniversário de 100 anos daquele município. Está encerrada a sessão. Ótimo final de semana a todos. Cada bravo cidadão.